Série B do Campeonato Brasileiro, mexe na bola o time do América. Começamos para você que curte a Série B do Campeonato Brasileiro, as emoções de América, de Natal, Palmeiras. Estamos lá. Fez bem ali o seu papel, Wesley. Trabalha com o Serginho, bola para a direita para o Ayrton. A condição é boa. Chega Ayrton, pé direito, cruzamento para o Noriega. No pré-jogo você falou, né? Palmeiras cria muito, falta. Isso, Ramos. Thiago Real, lançamento para dentro, boa bola para o time do Palmeiras. Sai para a defesa, Andrei. O Palmeiras chega. Tem mais uma oportunidade, funciona o goleiro Andrei. Espação do André Luiz. Entrega a bola direitinho, recebe do Thiago Real. Lançamento, boa bola para o time do Palmeiras. O momento é bom, o momento é bom. De definição, vai sair gol do Palmeiras. Chega Vinícius. Parabéns para alguém, parabéns para você, Vinícius. Que bolão do Thiago Real pro Vinícius. Chegou, dividiu com o zagueiro, fez fita, ficou nervoso na frente do goleiro. Por todos os ângulos para você curtir, do garoto Vinícius, de pé esquerdo, com 28 minutos desse primeiro tempo. Vinícius, que categoria! Vinícius faz, Palmeiras 1, América 0. O Juninho trabalha com o Vinícius. Vinícius, o autor do gol do Palmeiras, faz a bola chegar no Serginho. Boa trama para o Wesley, pé direito do Wesley. Tem escanteio, tem desvio. É que o Wesley não observou, Noriega. O goleiro estava adiantado, ele preferiu bater de pé direito. Tem um biquinho de chuteira ali do Fabinho. Mas o Wesley vai fazendo uma boa partida. A partir de 20 minutos, ficou definido que o Henrique ficaria um pouco mais, o Wesley mais solto, na sua verdadeira posição, que é de segundo volante. Chega da marcação ali o Serginho. Cascata movimenta, puxa a bola pro pé direito, Cascata, uma bomba, a bola vai embora. Chegou bem ali o Cascata, camisa 10 do time do América, você vê de novo. Juninho, pé esquerdo. É o Ayrton, com o pé direito, pegou no Cascata, tem saída do Palmeiras. Nossa, meu goleiro Andrei! No giro do time do Palmeiras, no chute do Serginho, você vê de novo o pé canhoto do Serginho, agora tocou no terreno, foi difícil demais pro goleiro, mas o Andrei funcionou. Juninho faz a jogada, entrega para dentro. Serginho, pé direito. Gol, na dúvida. Andrei põe a bola para escanteio. Você vê de novo, ó, o chute do Serginho. Andrei voando. É, o goleirão não tem retrovisor, né? Na dúvida. Voou. Colocou a bola para escanteio. O estreante Andrei. O Palmeiras, a condição é boa. Chega Caio. Tá na área. Usa o pé direito pro Juninho. Cruzamento para a área. Vem tocar. O Bandeira não correu, portanto essa bola não entrou. Apesar do grito dos palmeirenses que estão atrás do gol defendido pelo André, essa bola não entrou. Vamos ver de novo. Bola aqui do Caio, cruzamento do Juninho, o toque de cabeça do Henrique. A bola tocou na marca da Cal e não entrou. Quem fez o serviço ali da Cal, né? Ajudou demais o time do América. Você viu que a bola em cima dele chega para cortar o Ayrton. Aí o Gerson. Lançamento na área do Edinho. Edinho chega. Negocia o espaço com o Marcelo Oliveira. O Roberto Fernandes vai entrar no gramado, hein? Se não faltar o Roberto Fernandes. Se ele não entrar no gramado, ele vai infartar. Sobrou com o quarto árbitro, você diz, Edinho. Maurício Noriega, o Roberto Fernandes tem razão, Mori? Tem, Marcelo Oliveira ali. Um tá puxando o outro desde o começo da jogada. Vamos ser justos com a imagem, né? Olha a mão
a mão esquerda ali do jogador do América, depois a do Marcelo Oliveira. A do Marcelo Oliveira é mais gritante, mas olha, repare como o Ebinho também, com o braço esquerdo na busca por espaço, faz. Aí a gente tem que tentar pensar com a cabeça do árbitro, ele deve ter feito essa leitura. Um está puxando o outro, eu deixo seguir. O Marcelo Oliveira correu um grande risco. Wesley, Ananias desvia, deu certo a jogada para a direita. Passa para jogar Juninho. Juninho no Ananias, faz a finta, pé com outra risco. Resumo do Maurício Noriega e apita Ricardo Marques Ribeiro. O time do Palmeiras vai passar a Copa das Confederações entre os três melhores com 12 pontos. O Palmeiras se reabilita no campeonato. Já o time...